seja bem-vindo ao Ferroviário. Igor, falando um pouquinho da tua história, onde você já passou, como é que suas características ali dentro de campo. Primeiramente, boa tarde, muito obrigado, Ferroviário, pela oportunidade. Agradecer também como eles me acolheram aqui. E eu sou um jogador de um lateral direito, tenho 22 anos. Eu comecei no Juventus de São Paulo, fiz minha base no Avaí, de Santa Catarina, e recentemente estava no CSA. Chega agora para o Ferroviário nessa reta final de Campeonato Cearense, Copa do Brasil também que se aproxima, que aqui a equipe e o time mesmo pode contar contigo, como é que é as suas características ali dentro de campo. Eu sou um jogador bem veloz, tenho muita força, chego com facilidade no último terço de campo. E em relação ao Cearense, a gente tem agora uma final contra o Iguatu, já, para definir quem vai para a semifinal. Eu tenho certeza que nós vamos fazer um ótimo jogo. Em referente à Copa do Brasil, é um campeonato que é tiro curto ali para nós, que a gente já tem uma final quarta-feira, dia 28. Campeonato Cearense, né, como você falou, ganhou uma decisão. O Ferroviário joga primeiro em casa, falando da importância de começar bem, né, uma decisão de 180 minutos. Ah, começar bem é fundamental, ainda mais num jogo de dois, um jogo que tem 180 minutos. E o apoio da torcida é fundamental dentro de casa para que a gente possa conseguir atingir nosso resultado. Feliz e motivado em vestir a camisa do Ferroviário. Atual bicampeão brasileiro da Série B, chega nesse calendário baixo que tem de Cearense, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro também. Feliz e motivado demais. Coincidentemente, eu estava acompanhando o Ferroviário na Série D. E foi histórico ser campeão invicto. E eu estou muito feliz de estar aqui.